Meu amor. É, tanto muito animado, né? Vai ficar mais animado daqui a pouco, né? Meus irmãos, nós vamos orar ao Senhor. A comida já está ali para ser servida. Pastor Rogério, faz favor. É, a comida já está ali para ser servida, tá? Feita com muito carinho. Tá? Feito com muito carinho, um sabor delicioso, eu tenho certeza. E as irmãs vão estar servindo aqui, tá? As irmãs vão estar servindo para que a coisa saia dentro do melhor possível. Eu já louvo a Deus pela vida de cada um de vocês, tá? Por todos que vieram. Louvo a Deus pela vida de cada um que vieram. Passamos um ano conturbado, mas o Senhor nos deu vitória. E ele nos deu vitória ao ponto de nós estarmos aqui confraternizando hoje, viu? Deus abençoe a vida de todos vocês. Pastor Rogério, nosso pastor regional, está aqui com a sua digníssima esposa, sua filha, né? E eu quero pedir o pastor Rogério para estar orando conosco, amém? Você não pegou o prato ainda, então você consegue orar ainda, né? Depois que pega, a gente acha que nem consegue mais, né? Pastor Rogério vai estar orando e eu quero que vocês estejam orando também. O pessoal daí de trás está ouvindo? Amém? Vamos orar todos então. Pastor Rogério vai estar orando conosco. Juliana, pode falar. Eu estou distribuindo o papel. Quem não pegou, vou passar na fila. Quem não pegou, depois. Não, a Juliana está distribuindo o papel. Porque é um sorteio, irmãos. Coisinhas básicas que nós temos para sortear para os irmãos. É, quem não pegou o papel, ela vai passar pela fila aí e você manifesta para pegar. São os irmãos da paz, Senhor. Amém? Parabéns ao pastor Wilson, juntamente com toda a igreja, por esta iniciativa. Vamos orar. Pai, em nome de Jesus, nós queremos agradecer ao Senhor por este momento. O Senhor permitiu que a tua igreja, Pai, estivesse reunida, agradecendo a Ti por mais um ano que está findando, reconhecendo a Deus a tua soberania, reconhecendo o teu poderio. Pai, assim também oro por este alimento e peço ao Senhor, que o Senhor continue abençoando, multiplicando, abençoe também, Pai, as mãos que prepararam, porque nós cremos, Pai, com cuidado, zelo e carinho, nossas irmãs e nossos irmãos que dedicaram, ó Deus, para fazer este momento, este alimento para a igreja do Senhor neste dia. Assim, Pai, nós lhe pedimos e também lhe agradecemos hoje para todos sempre. Amém e amém, Senhor Jesus. Os irmãos de mais idade podem entrar na frente. Tá? O Alcino pode entrar na frente. Cadê o menino aí da irmã Dalva? O menino da irmã Dalva pode passar lá pra frente. Tá? Quem tiver grávida, passa na frente. As prioridades, prioridade é prioridade, né? Então, o negócio funciona desse jeito. Ó, os mais novos não aguentam esperar um pouquinho ainda pra comer. Bora, tá bom?